Fala, galerinha, beleza? O Galvão tá na área. Eita, não é isso. Game com café que tá na área, kkkkk. E hoje, eu tô muito feliz, pois fui promovido. Além das dicas do Galvão, também vou apresentar esse clássico jogo dos anos 90, que é top 100 do Nintendinho, um jogo muito bom. E de quebra ainda vou sortear brinde pra vocês que me amam demais, kkkkk. Power Glide é mais um daqueles games do Nintendinho que pode te fazer passar raiva em alguns momentos, embora eu até que tenha achado fácil. Mas estou jogando no nível normal, é claro. E com as dicas do Galvão, você vai poder escolher a fase que quiser jogar. Nesse jogo as fases são chamadas de setor e todos os passwords estarão na descrição do vídeo, como sempre, tanto do nível normal como do difícil. Esse tirinho sem dor é muita apelação, fala sério. Power Glide ficou na posição de número 82 entre os melhores jogos já lançados para o Nintendinho. O cara parece o Exterminador do Futuro, detona tudo que vem pela frente e a sua missão é salvar o mundo. Os gráficos são lindos para um videogame 8-bits. A trilha sonora emocionante não é aquelas músicas enjoativas e sem graça. E a jogabilidade, então, impecável para a época. Bora dar uma passada rápida pelas outras fases se falar dos brindes. Quem é que não gosta de brindes, kkkkk? Como sempre, aqui na Game com Café é tudo muito fácil e vão ser dois ganhadores nesse vídeo. Na nossa live de virada do mês vamos sortear um ganhador entre todos que comentarem neste vídeo. Aproveita e já comenta aí então. E é claro, já aproveita para deixar o seu likeão, por favor. Meu Deus, tô vacilando, porque ainda nem falei qual vai ser o prêmio. Kkkk. Que tal uma caneca póster e chaveirinho do seu jogo favorito? Baita prêmio! Tudo feito com amor e carinho pela nossa equipe. Um kit vai para o vencedor do sorteio. E o outro é mais fácil ainda. Vou dar o segundo kit para o primeiro comentário que falar. Eu te amo, Galvão. Kkkk. Não vale comentário editado, galera. Por hoje é isso, galera. Espero que tenham gostado do vídeo. Mais uma vez lembrando que os passwords estão na descrição. Semana que vem estou de volta. Um abraço do Galvão. Game com Café está na área e está com vocês, pessoal. Boa sorte a todos que comentarem.